Warning. The stunts in this movie were performed by professionals, so for your safety and the protection of those around you, do not attempt any of the stunts you're about to see. Último auto que nos vendió en tiempo que nada, nos cabidaba un strip light light que nada nos veteaste, pero eso lamentablemente hace la pena no te compra con los Spark, pues no sabes, no está bailando lamentablemente que me di asfalto. No está bailando lamentablemente que me di asfalto. Pero, ahora lo hay, vamos a comer nos dar un strip que nada. Sou visitando, nós estamos contentes de ter com nós tinha Johnny Retta back do team vindo back do Bonaire, né? Então, quando nós andamos Jay Z back, Riva Set, nós tinha Alexis também que nam Pindas, Naps Naps com seu Achiroga também, Riva Sessions, vamos nessa trilha não te cair. Nós estamos para aí na hora da notícia, pelo nosso bem dizer. Para los kids.